al volcán Puntiagudo y tenemos la esperanza de un día de sol para la cumbre. A ver qué nos va a tocar. Vamos, Raúl. Volcán Puntiagudo, los boletos. ¿Y por dónde es? De frente, donde Robin. A ver, de frente. Ahí en el fondo aparece. Volcán Puntiagudo. Ahora o nunca. Así es. Ahí está Raúl, querido amigo de Santiago, que estamos persiguiendo este sueño juntos, hace años. Importante nesses momentos onde o clima parece que não ajuda muito, não perder a esperança, a fé, e aproveitar os momentos, aproveitar os melhores momentos. Quando tiraram os troncos, né? As tábuas, recortes que sobraram. Testemunho, imagina. Ferramenta que eles usaram. Esse. Quer se levar como recuerdo? Um pouco pesado. Se falta um piolé. É, é como se fosse um piolé. Restos da. Ele se perdeu completamente. Fizemos um caminho errado e tentamos fazer um atalho aqui no meio do mato. Nosso acampamento. There's no way out of here.
Você tem que ir. Casi. Se aqui passamos, cumbre. Impressionante! Uhul! Yeah!